legal, moçada. Vou chamar meu amigo pra cantar pra vocês. Chegou na área, Chico Salles. Deixa comigo, Jorginho. Eu sou o Kevin Hendricks e sejam bem-vindos ao meu canal. Nesse vídeo eu vou falar pra vocês qual foi a minha experiência de ter produzido um videoclipe. Eu tô bastante feliz em estar falando sobre esse videoclipe com vocês, porque ele foi um videoclipe que eu tive a oportunidade de fazer com uma produção completa. Como assim uma produção completa? Bem, eu pude dividir a produção total do videoclipe em três partes, e é sobre essas três partes que eu quero conversar com vocês. A pré-produção, a produção e a pós-produção. Bem, a parte de pré-produção são as ideias iniciais, ou seja, tu vai conversar com o teu cliente, a pessoa que está solicitando o videoclipe contigo, tu vai pegar as ideias que ele tem, as ideias que tu tem, vocês vão juntar aquilo e vão começar a montar a pré-produção, né? Seja ir atrás de figurino, pessoas para participar, se for ter atores ou não, escolher local, né? Ir no local, visitar o local, enfim. Tudo aquilo que você vai fazer antes da produção, por isso que é chamado de pré-produção, né? Toda aquela parte onde você vai acertar tudinho, deixar tudo compassado. Passando a parte de pré-produção, entra a produção, que é aquilo, vamos dizer assim, o dia da filmagem, entendeu? É quando você vai pegar e vai colocar em prática tudo aquilo que você já deixou arranjado no papel, seja o roteiro que você tem, aquele momento, digamos assim, de meter a mão na massa ali, de gravar, de pegar as imagens, de salvar as imagens, enfim, de gravar. Gravação do videoclipe, tem festa em casa, take 5, cena 5, take 1, gravando. O que fez com que eu ficasse realizado durante essa filmagem, durante essa gravação, foi a questão de ter um set de filmagem, uma locação, em um ambiente externo onde eu nem conhecia. E eu pude ir nesse ambiente um pouco antes de começar a gravação, era melhor se eu fosse ainda dias antes para poder ver e já pensar todas as cenas, como ia funcionar lá. Mas eu não tive como ir antes, né, muitos dias antes. Mas eu fui no dia da gravação bem cedo, acordei cedo, fui pra lá. E aí eu pude já imaginar as cenas, e quando as pessoas que iam participar do videoclipe, né, os dançarinos, os figurantes e etc, eles foram chegando, eu fui já imaginando onde eu ia colocar cada um deles, o que cada um deles ia fazer. E essa parte para o diretor, seja o diretor geral da filmagem, mas também para a direção de fotografia, foi importante porque eu pude observar o espaço antes e poder, para saber onde eu ia encaixar as pessoas. Hoje à noite eu quero é amanhecer. Teve um momento ali no dia da gravação que eu reuni com todos, né? Todos aqueles que vieram pra gravação, eu reuni com todos e eu fui passando o que cada um deveria fazer, como deveria agir, fui passando algumas cenas e eu fui acertando alguns pontos com eles. Isso foi muito bacana porque eu pude colocar aquilo que estava aqui dentro, ou seja, o meu pensamento, a minha visão, e não só a minha, mas aquilo que eu tinha escutado do artista, né, do Jorginho Gomes, aquilo que ele queria, porque ele é bem exigente com os trabalhos dele, tudo aquilo que ele queria, eu fui e coloquei tudo aqui numa linha do tempo, vamos dizer assim, na minha cabeça, e eu pude passar todo esse pensamento, toda a ideia, todo aquilo que o videoclipe ele exigia, tudo aquilo onde o videoclipe queria chegar, o que ele queria alcançar, para as pessoas que estavam ali para gravar, para os dançarinos, para os figurantes, todo mundo que estava ali, que ia participar de todo esse clipe. Concluiu. A pós-produção já é depois de todo aquele material que você recolheu, você vai fazer o backup, tudo, vai colocar no computador e aí você vai assistir. Tudo aquilo que você filmou, já vai, já, de acordo com o roteiro que foi montado, você já vai imaginando as imagens que você vai encaixar em cada local. Ou seja, antes de meter a mão na massa e editar mesmo, é bom você assistir aquilo que você gravou para saber o que você vai usar, o que você não vai usar, o que você talvez possa usar. Depois disso, vem a parte de edição, que já faz parte da pós-produção, que é tu colocar já na imagem todos aqueles pontos, todos aqueles cortes, toda a linguagem que você vai montar para aquele vídeo, né? Tem festa em casa, vem logo e deixa de graça, vou dançar pra valer, massa,
eu quero é viver, pois o tempo passa. A parte de edição vem justamente a edição de imagens, que são os cortes, encaixar com a sincronização da música, né? Tudinho, deixar tudo arrumadinho, e depois disso vem colorização, né? Vem a questão que eu particularmente chamo de legendas, que é quando eu vou colocar, seja legendas mesmo no vídeo, alguma parte que precise, ou quando eu vou colocar, tipo, o nome da música, né? Eu vou colocar ali, divulgamos a logomarca, essas coisas que são normalmente de texto que eu vou colocar em cima depois. Então, a parte de pós-produção é essa. É você pegar tudo aquilo que você fez, juntar todo o material e colocar no videoclipe, ou seja, o resultado final. Tem festa em casa, vem logo e deixa de graça. Tá legal, moçada? Vou chamar meu amigo pra cantar pra vocês. Chegou na área, Chico Salles! Deixa comigo, Jorginho! Fim de semana eu a fim de beber, hoje à noite eu quero é amanhecer. Aqui em casa vai ser só curtição, vou ligar pra galera, chega junto então. Vem de embora, traz logo uns 10 litrão. Então, se você tem curiosidade de ver, além das imagens de making of, algumas imagens que eu mostrei no vídeo, você pode acessar os links que eu vou colocar aqui embaixo, que vão estar linkados o canal do Jorginho e também o link direto para esse vídeo, que já está no YouTube, está no Facebook, está um monte de lugar. Então, espero que vocês tenham gostado. Eu pretendo trazer muito mais vídeos falando sobre a produção de videoclipe, né? E não só de videoclipe, como outros vídeos, curta-metragem, coisas que eu faço normalmente, até mesmo vídeos para o próprio YouTube. Espero que vocês tenham gostado e se inscrevam no canal. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado e esperem, porque estou passando por uma reestruturação aqui no canal e vai ter muito mais conteúdo. E pretendo melhorar cada vez mais para entregar o conteúdo de qualidade para vocês. E até mais.